Nosso entrevistado do programa Projeto de Lei é o deputado estadual Zó, que está no seu primeiro mandato aqui na Casa Legislativa. Deputado, bem-vindo ao nosso programa, ao Projeto de Lei. Prazer estar aqui conversando sobre um dos nossos projetos de lei, que trata exatamente sobre um direito do servidor público e que a gente apresentou à Assembleia e que está tramitando. Deputado, antes de iniciarmos nosso bate-papo, vamos assistir um pequeno vídeo a respeito do projeto de lei do senhor, ok? Deputado estadual Zó apresentou na Assembleia Legislativa da Bahia a proposta de emenda constitucional para garantir que o servidor efetivo do Estado que tenha pedido aposentadoria voluntária e tenha preenchido todos os requisitos obtenha deferimento da solicitação do governo do Estado no prazo de 12 meses. Voltamos com o deputado estadual Zó. Deputado, o vídeo que acabamos de assistir foi a respeito da aposentadoria do servidor público aqui no Estado. O senhor quer acelerar a aposentadoria dos servidores, é isso? Há uma certa morosidade? A aposentadoria é um direito. As pessoas têm requerido esse direito ao governo do Estado e, infelizmente, não tem um prazo estipulado. Há algumas aposentadorias, há aquelas que saem um tempo hábil, com rapidez, mas há várias aposentadorias que demoram 1, 2, 3 anos e que prejudicam os servidores, muitos deles já em condição laboral de dificuldade, e que essa aposentadoria vai fazer, esse projeto vai fazer com que o governo do Estado tenha um tempo determinado para analisar e deferir ou indeferir o direito à aposentadoria do servidor. Deputado, como foi que surgiu essa iniciativa do senhor? O senhor foi procurado por alguma associação? Eu fui provocado pela PLB, através da diretoria da PLB, do seu presidente, Rui Oliveira, que nos procurou. Esse projeto já existe em alguns outros estados do Brasil e ele nos propôs e a gente fez uma proposta de que essa aposentadoria seja analisada em, no máximo, 120 dias. Se o governo do estado não analisar isso em 120 dias, automaticamente o servidor pode ficar em casa gozando até que do direito por ele requerido, até que o governo analise. O governo vai ter que esses 120 dias para analisar toda a documentação, acatar ou não esse direito do servidor, conforme a documentação apresentada. Deputado, o senhor conversou com os deputados aqui da casa sobre essa emenda à Constituição. Como os parlamentares reagiram? Olha, eu, primeiro, como é uma emenda, eu tive acolher 21 assinaturas, um terço da casa, não tive dificuldade de acolher, e muitos deputados, vários deputados de diversas correntes políticas, de oposição e de situação, acharam muito bom o projeto e estão dispostos a abraçar também essa causa, porque eu acho que quando você cumpre o seu tempo de serviço, 30, 35 anos de serviço, é um direito do servidor. Isso não vai ficar somente proposto aos professores e os servidores da educação, mas vai ser a todos os servidores do Estado. Então, em todas as áreas há problema. Vai beneficiar de forma ampla, né? Ampla. Todos os servidores. Fui procurado pela PLB, mas, naturalmente, o projeto vai contemplar todos os servidores públicos do Estado da Bahia. Deputado, como está a tramitação dessa emenda aqui no Parlamento? Olha, depois de analisado juridicamente, ele foi encaminhado à Comissão de Constituição e Justiça. A Comissão de Constituição e Justiça vai analisar e deve mandar para o plenário. E essa votação eu espero que a gente consiga fazer ainda no primeiro semestre desse ano. Qual a expectativa dessa votação aqui no Parlamento, aqui no plenário da Assembleia Legislativa, onde estamos? Né? Eu acredito que não vai ter dificuldade de aprovar, não. Porque nós escolhemos 21 assinaturas, foi muito rápido para escolher essas assinaturas. E, naturalmente, como tinha alguns projetos e trancando a pauta agora está limpa, naturalmente as comissões voltam a funcionar para debater esse projeto e acredito que, analisado na Comissão de Constituição e Justiça, no plenário nós não teremos nenhuma dificuldade. Deputado, quando a PLB procurou o senhor ouviu algum depoimento, ouviu o depoimento das pessoas que estavam querendo se aposentar, estavam sentindo dificuldade, o que elas mais se queixavam? A gente, como deputado, representante constitucional do Estado da Bahia, a gente ouve sempre isso. A gente recebe demanda no WhatsApp, em e-mail, pessoalmente, quando a gente vai
a lugares públicos, a gente encontra a pessoa que nos aborda, nos nossos escritórios, na nossa residência, no nosso gabinete, as pessoas nos procuram para relatar sobre esses assuntos. Há pessoas que deram entrada em aposentadoria e estão com dificuldade, e a maioria deles que dão entrada na aposentadoria tem problema de não conseguir mais desenvolver a atividade conforme, com rendimento suficiente para atender a população. Então isso é uma situação que tem que ser analisada, porque prejudica não só o servidor que tem o seu direito que é negado, que não é analisado, mas também a pessoa que está recebendo o serviço lá na ponta, o cidadão baiano e a cidadã baiana. Então a gente espera que breve ele esteja aqui para a gente poder votar e dar esse presente, na verdade um direito, estabelecer um direito ao servidor público do Estado da Bahia e à servidora pública do Estado da Bahia. Deputado, agora vamos mudar um pouco de assunto, vamos falar a respeito de outro projeto que o senhor apresentou aqui na casa. Vamos assistir um pequeno vídeo, ok? E por isso é que hoje... O parlamentar também apresentou na Assembleia Legislativa da Bahia o projeto que determina a presença de doulas durante todo o período de trabalho de parto, sempre que solicitado pela gestante. Voltando aqui com o deputado estadual Zó. Deputado, o outro projeto do senhor é a respeito das doulas, né, em hospitais. Explica para a gente o que são as doulas para o telespectador. As doulas são profissionais que auxiliam no pré-parto, né, acompanham as parturientes e que têm um serviço de muita importância numa hora sublime, sagrada para a mulher, né? Eu acho que a hora do parto, a hora da hora final da concepção da vida, né, que você vai trazer mais uma vida ao mundo, esse acompanhamento tem dado bons resultados porque humaniza, tranquiliza e consegue melhorar muito as condições de parto da mulher. Deputado, o senhor quer inserir, ter obrigatoriedade que os hospitais, outras áreas de saúde tenham doulas? Por quê? As maternidades, elas precisam cada dia humanizar mais, né? A gente já vê o parto na água, já se fala em parto humanizado e a doula faz parte, as doulas são parte desse processo. Alguns hospitais já fazem isso sem obrigatoriedade, mas a gente quer estabelecer a obrigatoriedade naturalmente com aceitação da parturiente, nem todas as parturientes vão têm o direito de optar ou não, mas a gente quer fazer com que os hospitais tenham à disposição esse serviço. Deputado, como foi que surgiu essa iniciativa, dessa proposta do senhor? Já é que as doulas são conhecidas, mas não é tão discutido assim, né, na sociedade. Olha, eu fui provocado pela maternidade municipal, os servidores, os profissionais, a coordenadora à época da maternidade de Juazeiro, a doutora Fabiola, a secretária de saúde do nosso município, e a amiga, que é doula, que é psicóloga, Lorena Pesqueira, que nos provocou. E a gente deu a ideia, a gente conheceu o serviço das doulas e trouxe para a Assembleia Legislativa. O mais importante é que aqui eu encontrei outras pessoas também, profissionais da área, defendendo esse trabalho. Então, a gente... Já é um trabalho que não é muito difundido, não é muito divulgado, mas que os resultados são excelentes, são satisfatórios e acredito que vai ajudar muito no parto das mulheres. O senhor falou que foi procurado pela doula, que também é psicóloga, né? Geralmente as doulas têm uma outra profissão ou não têm graduação? Como funciona isso? Normalmente elas são ligadas à área de saúde. Hoje são enfermeiras, são técnicas de enfermagem, são psicólogas. São pessoas ligadas muito à área de saúde que descobrem na atividade da saúde esse outro viés, esse outro serviço, essa outra atividade que é uma atividade importante. Se encantam e começam a praticar. Naturalmente, hoje já está tendo serviço de formação de doulas, uma atividade que está se profissionalizando, que está tendo formação, que está tendo orientação, não é um serviço, não substitui o serviço da enfermeira, da técnica, é um serviço à parte, um serviço que auxilia, que acompanha essa parturiente durante o período do pré-parto. Esse serviço é remunerado? É remunerado. Algumas pessoas estão fazendo eles como de forma voluntária. Voluntariamente, mas esse serviço passa a ser um serviço remunerado e que já há em outros países. Entendeu? O Brasil ainda está muito, muito pequeno ainda o trabalho, muito incipiente, mas há em outros países já coisas muito mais avançadas nesse sentido. Deputado, como esse projeto é destinado à área de saúde, logicamente vai passar pela Comissão de Saúde e também pela principal comissão, que é a Constituição e Justiça. Como está a tramitação?
dessa proposta? Ó, a tramitação ainda está no jurídico da casa, mas eu já conversei, inclusive, com as mulheres da Assembleia, agora são 8 mulheres, elas vão ajudar muito nesse processo. A gente conversou com as mulheres e elas estão dispostas a contribuir nessa discussão. Já tem hospitais aqui em Salvador querendo participar, a gente quer fazer uma sessão maior, sessão aberta para debater sobre esse assunto na Comissão de Mulheres. E há uma proposta de que a gente depois acelere também, vá ao jurídico da casa para que ele acelere esse processo e a gente possa discutir esse projeto na Comissão de Constituição e Justiça, de Saúde também na Comissão de Mulheres, apesar de obrigatoriamente não ter que passar por essa comissão. A gente faz questão que passe também discutir na Comissão lá de Mulheres. Também, né, deputado? Deputado, a nossa equipe pesquisou a respeito das doulas e tem formação de doulas, como o senhor falou, aqui em Salvador. São 250 formadas ao todo, 300 na Bahia, mas só 130 atuando. Por que o senhor acha que esse dado, apesar de formação maior, há poucas pessoas atuando? Pela falta de obrigatoriedade? É, pela falta de obrigatoriedade. Por exemplo, a maternidade de Juazeiro, onde eu tenho os dados mais específicos, fez no último mês, no mês de março, eu acredito, que fez em torno de 530 partos. Se você dividir isso em 30 dias, você vai dar mais de 17, praticamente 18 partos por dia, praticamente. Então, isso, você, naturalmente, não, as pessoas não vão parir no mesmo horário, nem todo mundo demora o mesmo tempo para parir, mas, naturalmente, você precisa de profissionais. Como é um serviço novo, nem todo mundo vai aceitar no primeiro momento, mas a partir das pessoas que tiveram a experiência, uma experiência positiva, vão passar para as outras pessoas. São 300 formados, não atende praticamente o serviço, mas a gente vai formar mais pessoas com a obrigatoriedade, naturalmente, essas 300 formadas vão ser insuficiente e muito para a questão do atendimento às parturientes. Deputado, o senhor acha que a população confunde um pouco o serviço da doula com a de acompanhante? Confunde ainda, confunde, porque há o acompanhante familiar, né? Às vezes a pessoa aproveita uma enfermeira, uma pessoa da área de saúde que é parente, que é amigo, o marido que é médico ou que é enfermeiro, ou a irmã, ou a sobrinha, ou amiga, ou amigo, e pede para acompanhar esses partos. Mas esse não é um profissional treinado, preparado, não tem a condição emocional. Quando você é parente, a condição emocional ela aflora naquele momento. E a doula não, a doula vai ser uma pessoa preparada, que vai estar acompanhando não só um, mas vários partos, vai ter essa experiência de acompanhar os partos. E eu acredito que isso vai ser muito bom, inclusive, para ajudar no combate à mortalidade infantil, à morte no parto, essas questões todas. Deputado, o senhor pensou no serviço, na forma de punição para os locais que não inserirem a doula, já que caso seja aprovado aqui na casa, né, que tem essa obrigatoriedade? Olha, a gente colocou um nível de punição aí que varia de 3 a 15 mil reais, mas naturalmente todo esse projeto ele vai ser debatido e analisado, vai ter opinião do jurídico da casa, dos deputados e das deputadas, e a gente, naturalmente, isso pode variar para cima, para baixo, por uma série de aspectos, mas a gente tem certeza que a gente vai chegar a um consenso, porque é um projeto que está constitucionalmente embasado e que certamente vai melhorar as condições de atendimento à saúde da mulher, da parturiente. Então, eu acho que a gente acredita muito nessa tramitação e na aprovação desse projeto. Deputado, para encerrarmos aqui o nosso bate-papo, eu gostaria que o senhor falasse a respeito do trabalho parlamentar, a respeito de votar projetos dos próprios deputados. Qual a opinião do senhor a respeito disso? Olha, a gente tem aqui uma pauta muito, muito forte do governo. Isso é natural, eu fui vereador durante 10 anos, tive a oportunidade de ser presidente da Câmara. O Executivo demanda muito mais. Por exemplo, diversos projetos nossos aqui, eles chocam com projetos que já são feitos a nível nacional. Mas a gente tem que buscar projetos por esse caminho aqui, o projeto das doulas, o projeto da aposentadoria dos servidores, nós temos o projeto do fim das algemas em parturientes detentas, né?
que isso é uma agressão à mulher. Nós temos também das alas LGBTs nos presídios, isso é uma coisa quando você coloca os homossexuais misturados com o hétero, normalmente há casos de abusos dentro do presídio. Então, a gente tem que procurar dentro da sociedade projetos que exatamente tenham, estejam constitucionalmente embasados, juridicamente embasados, e que atendam seios. A sociedade ela vai se modernizando, ela vai avançando, ela vai evoluindo, vai mudando conceitos, ela vai rompendo barreiras, ela vai evoluindo para outras discussões, e a gente tem que acompanhar essas questões da sociedade. E estando perto da sociedade, a sociedade vai lhe provocando. Esses dois projetos são exemplos disso. Eu fui provocado pela sociedade. Eu também, como você colocou aqui que não conhecia, eu também não conhecia o serviço da Globo. Eu também sabia dessa questão dos servidores, porque era provocado todos os dias, procurado todos os dias, mas não tinha me atentado para a questão dos projetos. Como fui provocado pelos profissionais de saúde de Juazeiro, também fui provocado pelo sindicato e por Rui, que é o presidente da PLB. Então, isso são coisas que a gente tem que ir buscando na sociedade, essa discussão. E acredito que a Assembleia tenha que agora, depois de destravar a pauta, que nós devemos destravar amanhã, fazer uma força-tarefa para projetos importantes de deputados que estão aí na pauta. O Executivo tem pautas importantes, mas nós temos pautas importantes como essas duas que foram colocadas aqui. Eu sei que outros colegas e outras colegas deputados e deputadas também têm projetos importantes aqui. Deputado, muito obrigada pela presença do senhor aqui no nosso programa, aqui no plenário da Assembleia Legislativa da Bahia. Eu é que agradeço a você e a TV Assembleia por estar aqui colocando as nossas propostas, as nossas posições, os nossos projetos, para que o povo da Bahia conheça, abraça, discuta e possa propor também, se for necessário, se tiver como ajudar a fazer alterações para contribuir esse projeto, porque esse é um projeto que não é para mim e para você, é um projeto para a sociedade inteira da Bahia. Então, muito obrigado e um grande abraço a vocês. A gente fica por aqui. Até o próximo programa.